Que é isso? Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro. Fala galera, por isso faz mais vídeo com Xbox 1000 graus com vocês aqui. Daí muita gente vai me xingar aí por causa desse logo aqui de Xbox com jogo também aparecido. E galera, bom, vocês viram aí o vídeo 4, né? Vocês que estão vendo o vídeo 4. E galera, eu tô aqui pensando aqui no vídeo 5. É o vídeo 5. Mas ué, cadê o vídeo 5, Henrique? Cadê? Eu quero ver tanto. Eu quero ver o vídeo 5, eu quero ver. Vocês vão ver, mas vão ter que esperar. Vão ter que esperar. Porque, tipo, eu não tô com muita pressa pra fazer vídeo de filme. Ainda mais que eu tenho que fazer a porcaria do episódio. Qual o nome? Agora eu esqueci. Tenho que fazer a porcaria do episódio. Do episódio 10. Que vem o Meliodas e também o. Que melhor daí vai fazer mesmo, mas vai tentar. Vai pra cá, mas ele acaba encontrando samurai. Eu contei. Play. E também, galera, também que vai demorar um pouco pra mim editar, porque, mano, o editor tá um cu. Talvez, tipo, eu tô querendo aprender a desenhar, porque até eu botar essa cara. Porque até eu botar de Son Goku aqui, de Son Goku tá foda, mano. Esse Sonic aqui, mano. Sonic ele virando o chip, tá? Olha, cara, vamos lá que eu faço vídeo de filme. Epa, eu apagar isso aqui, ninguém pode ver. É, que eu tô falando aí porque ninguém pode ver. E olha só o que eu tava pensando. Fazer um filme, guys. Eu tenho muita gente já viu aquele segundo vídeo lá. Entrando com o Henrique X. Ai, Henrique, tá todo fodido, mano. Na maioria da cara dele olhando para trás, parece que ele vai ficar uma alma. É, eu só tenho essa print aqui. Galera, bom, eu vou fazer aí a print e tal. Depois você vai postando no Instagram, você já vê até o vídeo 5, eu preciso apagar isso aqui, tirando isso aqui. Epa, isso aqui também, isso aqui foi lá na minha coisa, eu vou ter que apagar. Eu só quero deixar o modo 4. Eu falei que cada vez que eu fazer um vídeo eu preciso botar a porra dos memes. Então, agora rodando em 4K. Nossa, esse Henrique, isso aqui tá bem diferente do que antigamente, mano. Que você falar no Google. Vamos lá no Google. A taça virar, mas vamos lá no Google, tradutor. Lá no Google, aqui no meu, na minha foto de canal. Galera, só quero avisar aqui que eu vou. Epa! Vamos lá no YouTube. Não sei porque tem essa pintura aqui. Tem aqui. YouTube! Vamos lá no YouTube do meu navegador. Navegador aqui. Vamos ativar aqui modo de computador. Falando no meu canal. Olha, já tá vendo até a modo do computador. E vocês viram aí como se bota a modo do computador. Olha só, que legal. Mano, olha isso, modo do computador. Tem aqui até a votação, mas eu não vou fazer votação. Eu quero fazer isso aqui, animação, tipo esse cara aqui que vocês estão vendo. Só que é fazer animação tipo assim, não... Editando pra vocês, mas como eu tenho perigo de desenhar, então tal. Tá, eu sei que eu tenho que estar me chamando, vou ver aqui minhas notificações. 2 horas depois. Ah tá, alguém me chamando aqui. Ok, FIFA, blá blá blá. Ok, vou assistir depois. Vamos aqui no meu canal. Que é a mesma coisa que falar com um idiota. Eu vou dar aqui um zoom pra vocês. No meu canal, na versão de texto é bem diferente. Vai demorar um ano, vou dar pausa aqui quando até eu aviso. Pronto, então tá aqui no meu canal do YouTube.
pra ver o vídeo que eu apontei, o vídeo que eu apontei ontem. E aí, é porque eu tenho uma pá, porque eu tenho e cola. Eu tenho que entrar no computador aí, não tem nem. Entendendo? E se eu lançar o vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3, vídeo 3, vídeo 4. E o vídeo 5? Não sei como vai sair, não sei. Aí vem aqui personalizar canal. Personalizar meu canal. Eu posso ver tipo as fotos que eu tinha no meu canal. Vou apertar aqui em editar. Ok. Ok, não tá aparecendo. Ah, tá aqui. Não. Olha só, mano, olha minha foto, velho. Foto antiga do canal. Tem uma dessa daqui que tô feliz, era ano novo. Tem uma dessa aqui que é de Natal. Ok, essa aqui é de Natal, velho. Tem uma daqui que eu tô cantando e essa aqui eu tô feliz. Essa foto eu tenho feliz. Essa aqui tem. Eu fui desenhar no papel, tá meio. Bugada. Essa ideia aqui tá meio bugada, que eu não desenhei direito. Essa aqui é a clássica. Essa aqui que é a minha outra foto clássica. Essa aqui eu acho que foi a minha foto também clássica aí do canal. Essa só tava sem a porcaria do. Essa aqui daí é outra. Antes. Ó, devemos bugar de novo. Essa aqui e outra. Um casaco. Outro desenho bugado. E essa aqui chegando daqui, ó, meu e foto do canal. Vai ver aqui, eu tenho essa aqui no Minecraft. Mano, que foto que você tem, meu Deus, mano. Sempre naquela época eu só botava o cabelo preto. Então, tem cabelo aqui azul. Eu peguei a foto de cima, mas tudo bem, eu caguei pra ele. Aí eu comecei a desenhar no papel, só que nunca dava certo e nunca dava errado. Só peguei direto então porque dava mais fácil. É lógico, então comecei a desenhar melhor. Tá muita gente falando que o desenho tá ruim. Desenho direito, caralho. É, eu acho que vou desenhar direito. Nossa, vida tá ficando muito grande. E galera, eu sei que muita gente não gosta, tipo. Como eu posso dizer? Do. Eu tenho muita gente, ninguém porque sabia. Do novo episódio, porque tem isso aqui. Eu não vou nem explicar porque botaram isso. Mas eu vou explicar já já, mano. Peraí, isso aqui é o quê? 4, 4. Eu tenho duas figuras do 4 aqui. É daqui volta às aulas. Dá pra pegar cola hoje, então. Galera, vou ter que terminar o vídeo por aqui. Porque eu vou ter que ir lá brincar meu irmão, né? Vou lá brincar meu irmão. E também deixa o like, se inscreva aí no canal. Eu me espero pra fazer um vídeo da sacanagem do da Microsoft. É! A Microsoft coloca a porra que só bota 1000 graus pra tá, limpar a conta. Até eu tenho que criar um código e depois vai ter que botar outro código. Pra quê? Eu vou fazer um vídeo sobre isso, então vou fechar o vídeo por aqui. Espero que vocês gostar. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe o vídeo aí pros seus amigos e pra seus amigos. Então é isso, galera. Fui!
E pera, é porque eu não paro de...